Boa tarde. Boa tarde. Um caminhão na rodovia. E um posto de pedágio logo à frente. O motorista destrói a cancela para não pagar a tarifa. Uma fraude que se repete nas estradas brasileiras. Um confronto de traficantes e policiais de uma unidade de polícia pacificadora no Rio. O tiroteio foi na mesma comunidade onde uma mulher foi baleada e morreu ontem à noite. Uma série de tornados causa mortes e destruição em 5 estados americanos. E a sala de emprego mostra como a formação técnica ajuda o profissional a entrar no mercado de trabalho. O Jornal Hoje, desta segunda-feira, 28 de abril, já está no ar. O Jornal Hoje estreia um novo cenário que foi feito para deixar a gente mais perto de você. Temos mais espaço com mais interação, tudo para levar até você a notícia do jeito que fazemos aqui no jornalismo da Globo, com isenção, correção e agilidade. Esse novo cenário do Jornal Hoje levou 3 anos para ficar pronto e foi feito para que você também se sinta em casa. E todo mundo já deve ter reparado, os nossos telões se movimentam aqui no cenário para ajudar a gente a contar as nossas histórias, ou seja, para levar mais detalhes até você.